live, eh? Também recebe os aplausos a brasileira Luísa Parente. Só para lembrar, é lógico, o Luciano está informando aí que na sua série, no concurso múltiplo individual, a Luísa Parente é a quarta colocada no geral, com um total acumulado de 76,797 pontos. A primeira colocada, por ter feito também o exercício anteriormente, antes da Luísa, é a Porto Carreiro, da Guatemala, 78,373. Depois temos a japonesa Kozuji, 77,249. E Devrar, com 77,160. A Luísa teve 9,737. E a melhor nota de hoje, a belga está no salto sobre o cavalo, a japonesa Mari Kozuji nas assimétricas. E a coreana Yong Min está no solo. Aí está a entrada da Parente. A música é evidentemente para o solo. Aparelho favorito da Luísa, hein? Até agora. Hoje ela está melhor do que nos exercícios obrigatórios. Bela saída da atleta brasileira Luísa Parente. 612 a nota da Luísa Parente.